Rapaziada, começando mais um vídeo pra vocês. E a primeira do iFood que eu pego de hoje, papai. Eu não tô mais pegando entrega do iFood porque tá muito fraco. Fala, meu diretor. Como é que tá esse maçarico aí? Hoje tá torando, hein? Será que vai chover mais tarde? Não, tem que chover. Mas é, ontem caiu uns pinguinhos. Eu pensei que ia chover ontem, cara. Né, cara? Interessante, quando chove, ao invés de esfriar, não, fazer ficar mais quente, né? É isso aí, rapaziada. Aqui eu vou deixar. Diretor, eu vou aqui só do outro lado da rua rapidinho, tá? Vou aqui do outro lado da rua aqui, rapaziada. Pega um pedido aqui. Eu deixo a moto aqui no estacionamento da farmácia aqui, porque os caras são gente boa. Eita, a tropa da civil aí toda almoçando aqui, ó. Tem um carro aqui e outro ali. Todo mundo almoçando. Na hora do almoço, né? Melhor hora. Vamos atravessar a rua aqui com cuidado. Vamos pegar o pedido ali. Rapaz, eu vou falar pra vocês, hein? Depois que mudou a equipe desse restaurante aqui. Eita, porra, tem um carro ali. Depois que mudou a equipe desse restaurante aqui, meu irmão, agilizou pra caramba nos pedidos. Muito bom. Muito bom mesmo. Rapidinho saiu os pedidos. Demorou o quê? Uns 10 minutos por aí. Rapidinho já saiu. Rapaziada, a campanha aí, ó. Campanha de um mês, né? Vou deixar um mês assim essa campanha aí, ó. Campanha. Fala aí, diretor. Campanha. Usar seta salva vidas e previne acidentes. Usar seta salva vida e previne acidente. Campanha. Campanha de um mês, daqui a um mês, outra campanha de outra mensagem, né? É o meninozinho ali, passou ali, torando. Agora vamos fazer essa entrega aqui do iFood, que a box aí tá fraca, né? Tô na box. A box tá fraca, a gente parte pra outra, né? Deixa eu só ver aqui onde que é o endereço certinho. Eu não vi aqui. É no 600. Aí porque não estão subindo com as entregas. Oh, meninozinho bonito, como é que meu filho tá, rapaz? Largou a 99. É, mas por quê? Hã? Não gostou não da 99 não. Mas tu larga muito fácil as coisas, cara. Hã? Aí voltou pro iFood. Pior que é mesmo, cara. Valeu, valeu. Cabeça de melancia. Cabeça de melancia ali. Aí só é bom. Ah.
manhã até 8 horas da manhã. E de 4 horas da manhã. Oh, e de 4 horas. Vai, macho, pode ir. Aí de 4 horas da tarde até umas 8 horas da noite, 9 horas, entendeu? Aqui. Ah, é por aqui? Valeu. Parada gente boa, né? Fumou certinho aqui. Pegou aqui, ó. Tem que entregar aí pro 202. Vai lá. Rapaziada, lembrando aí que o iFood ele não pode mais subir nos prédios, entendeu? Mas tem uns entregadores aí que não estão subindo e estão sendo bloqueados, né? Um colega aí falou que não ia subir aí. Mais uma vez foi agredido pelo cliente, né? Pela mulher sem noção. Entrega pro Fernando? Isso. Qual o seu código? 9202. Obrigado, bom trabalho. Hoje o negócio tá quente hoje. É isso aí, rapaziada. Finalizei a entrega, né? Lembrando aí que o iFood ele pede para não o entregador não subir nos prédios, né? Mas se você não subir, ele te bloqueia por causa de reclamação do ser humano, do cliente sem noção, né? Vamos aguardar aí a próxima entrega. É isso aí, rapaziada. Peguei mais um pedido aqui da. Esse daqui é da Box, né? Vamos lá. Vou buscar o pedido aqui na Siri. Minha chupeta aqui nesse buraco aqui. Se botar ele na calçada, a gente se arromba todinho, né? É, rapaziada, peguei o pedido aqui do restaurante aqui do Siri e agora eu vou lá na farmácia buscar outro pedido, né? Que é tudo rota. Vai a campanha. Usar seta salva vidas e previne acidentes, papai. Adquira essa campanha aí
e vamos espalhar essa campanha aí pelo Brasil afora, né? Um mês dessa campanha aqui. Se não chover, claro, né? Porque se chover vai embora o papel, mas eu colo outro. Não tem problema não. Vou mandar em plastificar. Fala aí, diretor. Ô, rapaz! Hã? Como é que tá a Vossa Senhoria, rapaz? Hein? Você vai entrar aqui agora, meu irmão. Você vai entrar aqui agora que eu vou sair daqui pra Vossa Senhoria entrar, rapaz. Você é a relíquia daqui, rapaz, dessa loja. Um dia que você sair daqui, meu irmão, um dia que você sair daqui, abre falência no mesmo dia. Valeu, Raimundão. Cheguei na farmácia da relíquia, né? Do meninozinho. Eu gosto de pegar aquele que tá aqui. Boa tarde, senhorita. Ih, rapaz, a relíquia tá aí. Isso aí, rapaziada. Peguei aqui já o pedido da farmácia, né? É tudo rota. Vou entregar o do... do restaurante primeiro. Depois eu parto pro da farmácia, né? Vamos lá. É isso aí, rapaz. Estamos chegando aqui na primeira entrega, né? Essa rua aqui, rapaziada, eu gosto muito de entregar por causa que é muito bonita aqui os prédios aqui, a entrada, entendeu? E esse corozinho aqui, ele é meio enjoadinho, eu acho que ele queima, esse meninozinho aqui. Se eu não me engano, acho que ele é do século XX, quer dizer, ele é um senhor, né, de idade, é ele mesmo, sabia mesmo. Senhorzinho aqui, rapaziada, ele é um senhor de idade, né? Mas ele cedeu a versão século 21, entendeu? Entendeu? Ele é um senhor de idade, mas ele cedeu a versão do século 21, né? Que é do meninozinho do papai, ou seja, ele se tornou um velhinho do papai, um idoso do papai, né? Se tornou um idosinho do papai. Idosinho do papai. Tem os meninozinhos do papai. Tem as gagotinhas de Guepanema, né? E tem os idosos do papai. Esse daqui é um dos idosos do papai. Eu acho que ele já era idoso do papai na época que ele era neném, entendeu? Na hora que ele era neném, acho que ele era idoso do papai. Agora ele virou um idoso do papai. Agora eu vou
ver aqui o apartamento dele. Acho que é no segundo andar. Segundo andar, deixa eu ver aqui. Deixa eu me ver aqui, né? Deixa eu me ver. É lá mesmo, lá no meninozinho. Idosinho do neném, do papai. Idosinho do papai. Sabe? Quer ver? Ó, escuta a vozinha dele. A vozinha do neném. Idosinho do papai. Olha, nenenzinho. Atende, meninozinho. Oh, não é possível que o nenenzinho não tá por aqui. Atende, neném. Oi. Boa tarde, entrega do Siri. Vou abrir, tá? Tá ok. Vocês viram a vozinha dele? Tá ok. Eu vou abrir. Tá bom. Vou subir. Rapaz, esse nenenzinho, ele é assim, ó. Assim, meu irmão. Nem mão de vaca, ele, além. Mas é com luva de ferro, entendeu? Ai, ai, ai. Pediu pra bater a portinha pra não abrir. Pronto, bati a portinha do jeito que o nenenzinho pediu. O nenenzinho, o idosinho do papai. Agora vamos entregar o remédio do neném, né? Lá na praia. Vamos pra praia agora. Lá onde o meninozinho gosta de queimar as coisinhas dele, né? Queimar os bichinhos, queimar aqueles cachimbinhos doidos, né? Agora vamos lá, pra prainha do neném. Gagotinho! Vamos que vamos. É isso aí, meninozinho. Cheguei no local de entrega do gargotinho de Ipanema, papai. Trazer o remédiozinho dele contra a preguiça. É. Bebê. 20 mil, mano, só de remédio. É, tá bom, pô. Tá bom, né? Pior se não pudesse pagar, né? Aí tava ruim. Mas pode pagar, tá bom, né? É, mas geralmente é empresa, pô. Mesmo assim, tá bom. É. Quem se arromba é a empresa. Pô, entregava com 108 mil, né? É mesmo? Foram morreu, pô. Aí eu falo pra quem? Pra que serve bastante dinheiro, né, cara? Melhor ter tomado uma cachaça. Melhor ter tomado uma cachaça, ter que pegar um negocinho de luxo, né? Eita, aí ia morrer. Aí morria feliz, né? Ou então queimava as coisas dele, né? Qual é o nome do Deus? Ou então ele queimava as coisas dele, pra, né? Tá sim. Ai, o pessoal fala que depois de idoso não sente mais nada? Deixa essa porra queimar, mano. Os caras são foda, né, mesmo? É, não é? Já arrebentaram a porta da garagem mesmo? Que se dane essa porta, tá aberto mesmo? É, já tá aberto mesmo? Que se dane, meu irmão. É, não sente mais dor, não, cara. É tudo. Boa tarde, mano. Não precisa nem dar chave, é só botar lá e entra, acabou tranquilo. Isso aí, filho. Tem que ser feliz. Qual o nome do outro? Ele tem. É, acho que é 5 blocos. 5. É, não. Tem 9 blocos. Acho que é 9 blocos que ele tem. Eita, rapaz, e agora? Como é que a gente faz? Ah, dá pra ir por ali? Tem rapaz, estão lá. B. Tem plano B, né?
Valeu, meu diretor. Tamo junto. Aqui nesse condomínio aqui não tem perturbação de nada, cara. Os porteiros aqui são gente boa pra caramba. Nunca tive perturbação com esses porteiros aqui, cara. Nunca, nunca. Nesse condomínio aqui. Eita, caraca. Tá lá no 24, ó. Puta que pariu, mano. Ainda bem que é rápido esse elevador aqui. Os caras são gente boa. Se puder te adiantar, a gente adianta. Porra, é bom demais, cara. Já tem uns pela-saca, uns puxa-saca aí que, porra, vou te falar. Atrasa o nosso trabalho pra caramba. É, vamos lá entregar o remédiozinho do menino enquanto a preguiça. Vamos lá. Rapaziada, eu não consigo entender, cara. É, esse pessoal aqui dessa região não são todos, né? Deixa eu ver se vem. Não são todos dessa região aqui, mas... Pô, o pessoal mora em um dos melhores bairros... Em um dos melhores localização do Rio de Janeiro, que é Barra da Tijuca, na beira da praia. E os caras com mau humor, como se fosse, sei lá, é o último dia da vida dele. É, como é que é? Tipo, sei lá, triste. Eu falo, será que dinheiro traz felicidade, cara? Será? Não sei, cara. Agora eu tô confuso agora, né? É complicado, eu não consigo entender, cara. Não dá pra entender essas coisas, cara. Quem trabalha na rua, a gente vê de cada coisa, eu vou te falar, meu irmão. Eita, tá plantando aí já? Aí dá milho, rapaz. Bota o feijão aí que dá. Valeu. Rapaz, depois da tardezinha, rapaz. Vim pegar outra agora, rapaz. Tu é doido, cara. Liguei o iFood aqui, mas... O iFood não tá tocando. Rapaziada, vou mostrar um negócio pra vocês aqui. Que eu fiz aqui hoje, ó. Eu baixei a 99. Ó. Eu baixei o aplicativo da 99. Fiz o cadastro de mototáxi. De mototáxi, ó. Fiz duas corridas. Fiz R$21,78. Duas corridas que eu fiz da 99. Entendeu? De táxi, mototáxi. Entendeu? Eu vou deixar o link aqui na descrição do canal para você se cadastrar. É, pra você se cadastrar, para você concorrer, para você, no caso, você vai se cadastrar e durante o tempo que você trabalhar, você vai ganhar R$300. Quando completar 300, quando você completar 100 corridas, você vai receber R$300, entendeu? Então se liga aí no vídeo, beleza? E clica no link, só serve se você se cadastrar pelo link, rapaziada. Fora do link não serve, beleza? Então vamos lá, fazer mais essa entrega aqui de farmácia, né? Vamos lá. Lá no condomínio dos caras, gente boa. Eu gosto mais de entregar lá nesse condomínio. Porteiro, gente boa, né? Os caras são gente boa pra caramba. Valeu. Thank you.
tudo, diretor. Nossa, a senhora vai visitar o bloco nós? Tem sim, a senhora vai qual apartamento? 103? Entendeu? Então assim, ele já tá super avisado no poder, né? Então assim, ele tá sem entendeu. Deixa eu ver aqui qual que é o apartamento aqui, rapaz. Ah, telefone do caralho. Ó. De novo, cara. Meu brother, cadê? Ah, tá o rapaz do outro lado lá. 1501. É no 1501. Meu brother, 1501, farmácia Raia. Com toda a discussão, isso vai ficar muito. Vamos aguardar aí, papai, pegar a liberação.